KDE Plasma 6.0.4, a última versão do projeto KDE, está repleta de novos recursos interessantes e correções importantes que prometem tornar a experiência da sua área de trabalho mais suave e agradável do que nunca. Então vamos descobrir as novidades. Vamos começar com um dos recursos mais importantes do KDE Plasma 6.0.4, a capacidade de selecionar vários papéis de parede. Agora, personalizar o plano de fundo da sua área de trabalho nunca foi tão fácil ou divertido. Se você deseja criar uma apresentação de slides de suas imagens favoritas ou misturar e combinar diferentes temas, o Plasma é o que você precisa. Mas isso é apenas a ponta do iceberg. Nesta versão, o gerenciador de tarefas do Plasma recebeu uma melhoria significativa. Você já teve dificuldade para ler texto no gerenciador de tarefas, especialmente quando a barra de tarefas é estreita? Bem, não é mais um problema no KDE Plasma 6.0.4. O texto no gerenciador de tarefas agora se ajusta dinamicamente para garantir a visibilidade ideal, independentemente do tamanho da barra de tarefas. Agora vamos falar sobre o versátil gerenciador de pacotes do Plasma, o Discover. Com esta atualização, o Discover recebeu um aumento substancial de velocidade, especialmente ao buscar informações sobre grandes atualizações offline. Diz adeus aos longos tempos de espera e dá as boas-vindas a uma experiência de gerenciamento de pacotes mais ágil e eficiente. Outra melhoria interessante no KDE Plasma 6.0.4 é a integração perfeita de aplicativos em sandbox com o ambiente de desktop. Você já tentou arrastar e soltar arquivos de sua área de trabalho para um aplicativo em área restrita apenas para descobrir que não era possível? Bem, esses dias acabaram. Graças à integração com o sistema Portal, a transferência de arquivos entre as guias da área de trabalho e da sandbox agora funciona perfeitamente. Passando para o menu inicial de aplicativo, o KDE Plasma 6.0.4 traz alguns refinamentos muito necessários para aprimorar sua experiência de navegação. Você já achou difícil navegar pelas categorias de aplicativos no início, especialmente ao rolar para baixo? Com esta atualização, isso não é mais um problema. Agora você pode percorrer as categorias sem problemas e encontrar o que precisa com facilidade. Para usuários da seção do Plasma X.org, existem algumas novas melhorias interessantes para explorar. Primeiro, agora você pode fechar a página da grade da área de trabalho no efeito de visão geral usando o mesmo atalho de teclado que a abre. Esse pequeno, mas prático ajuste facilita o gerenciamento de sua área de trabalho virtual. Além disso, as miniaturas inativas da área de trabalho virtual no efeito de visão geral agora ganham vida, proporcionando uma visão geral mais dinâmica e interativa do seu espaço de trabalho. Essas melhorias não apenas melhoram a usabilidade, mas também adicionam um toque de polimento à experiência geral da área de trabalho. Os usuários do Plasma Wayland também têm muito o que esperar no KDE Plasma 6.0.4. Uma melhoria notável é a correção do aumento da caixa de diálogo do seletor de cores, que anteriormente retornava cores incorretas ao aplicar um perfil ICC. Com essa cor fixa, a precisão é bastante melhorada, garantindo que seu conteúdo visual tenha a melhor aparência. Outra mudança bem-vinda para os usuários do Plasma Wayland é o comportamento atualizado do menu da área de transferência. Anteriormente, o menu da área de transferência às vezes desaparecia embaixo, sempre na parte superior da janela, causando frustração aos usuários. No entanto, com o KDE Plasma 6.0.4, esse problema foi resolvido, permitindo que você acesse o histórico da área de transferência sem interrupções. É claro que nenhuma atualização de software estará completa sem resolver bugs e falhas irritantes. No KDE Plasma 6.0.4, várias falhas e problemas foram identificados e corrigidos para garantir uma experiência de usuário mais tranquila e estável. Desde fechar ícones de notificação até arrastar janelas da tela, essa correção aborda uma ampla gama de problemas que os usuários podem encontrar no uso diário do Plasma. Mas não foram apenas as falhas que foram abordadas nesta atualização. O KDE Plasma 6.0.4 também traz correções para vários outros problemas, incluindo trazer utilitário de captura de tela espectáculo, melhor suporte para gestos do touchpad no gerenciador de tarefas e correções para vazamentos de memória em determinados widgets. Essas melhorias não apenas melhoram a estabilidade geral do ambiente de desktop, mas também melhoram sua usabilidade e desempenho. E não vamos esquecer as melhorias no sistema que habilita o processo de inicialização no KDE Plasma 6.0.4. Anteriormente, os usuários podem ter encontrado problemas ao tentar logar sair dentro de 60 segundos após o login. No entanto, com esta atualização, esse problema foi resolvido, proporcionando aos usuários uma experiência de inicialização mais tranquila e confiável.
Por último, mas não menos importante, o KDE Plasma 6.0.4 aborda um problema de localização relacionado às informações de data em vários widgets de relógio. Com essa correção, os usuários podem desfrutar de uma experiência mais precisa e consistente em diferentes idiomas e regiões. Em resumo, o KDE Plasma 6.0.4 é uma atualização significativa que traz uma série de melhorias e correções para o ambiente de desktop. Quer você seja um usuário do Plasma de longa data ou esteja apenas começando, essas melhorias prometem elevar sua experiência de desktop a novos patamares. Portanto, fique atento à atualização em seus repositórios de distribuições Linux favoritos e leve seu desktop para o próximo nível com KDE Plasma 6.0.4. E como sempre, se você achar este vídeo útil, curta, compartilhe e inscreva-se. Obrigado por se juntar a mim e nos vemos no próximo.